Good morning. We will now commence our second hearing in this room, which is the 20th hearing of our 167th period of sessions. I am happy to welcome civil society in this matter and the representatives of the Honorable State of Brazil. This hearing is about the reports of extrajudicial executions by the police in Brazil. And the purpose of it is to inform the Commission about the increase in the number of homicides committed by state agents. The petitioning organizations state that as this is not a recent phenomenon, they will show at the hearing the systematic nature of the extrajudicial executions, which result in violations of the rights to life, due process of law, and judicial protection. The parties will have 15 minutes each, 15 minutes, and 15 minutes for the state. And I will assist you with flags for keep you within time when we get to 5 minutes left. With that, I now invite civil society who requested this hearing to commence. Bom dia a todos e todas presentes aqui hoje. Um bom dia aos comissários e às comissárias. Meu nome é João Godoy, eu sou da Conectas Direitos Humanos. Prezados comissários, prezadas comissárias, bom dia. A presente audiência é motivada pelos altos e históricos índices de letalidade policial no Brasil e a leniência das instâncias de apuração. O controle interno, realizado pela própria polícia, o controle externo, feito pelos ministérios públicos e até mesmo o controle judicial. Em resumo, ações e omissões que configuram violações ao direito à vida, ao devido processo legal e à proteção judicial. A polícia brasileira se tornou just uma das mais... I'm not getting the translation. Yes, I don't have. Try again, try again, try again. Try. Now, yes, thank you. Thank you, I can hear now. Okay. So, starting again. Prezados comissários, prezadas comissárias, bom dia. A presente audiência é motivada pelos altos e históricos índices de letalidade policial no Brasil e a leniência das instâncias de apuração Controle interno realizado pela própria polícia, o controle externo, feito pelos ministérios públicos e até mesmo o controle judicial. Em resumo, ações e omissões que configuram violações ao direito à vida, ao devido processo legal e à proteção judicial. A polícia brasileira se tornou uma das mais letais do mundo. Entre 2009 e 2016, quase 22 mil pessoas foram mortas pela polícia, número superior ao total vitimado nos últimos 30 anos pela polícia dos Estados Unidos. Apenas em 2016, a polícia brasileira matou 4.224 pessoas, aproximadamente uma a cada 2 horas. O perfil das vítimas é muito claro. Homens, 99%, jovens entre 12 e 29 anos, 82%, e negros, 76% das vítimas. Esse recorte aponta para uma política estatal de genocídio da população negra, se não por ação direta, ao menos por omissão. A título de exemplo, em 2014, no estado de São Paulo, a polícia foi responsável por mais de 20% das mortes ocorridas, ou seja, 1 em cada 5 homicídios. E em 2017, o estado de São Paulo atingiu a maior marca de assassinatos cometidos por policiais na história, 939 pessoas. Em 2009, o relator especial sobre execuções extrajudiciais e sumárias da ONU, Sr. Philip Alston, apontou uma série de ilegalidades sobre a atuação da polícia, e concluiu que execuções são praticadas não somente em serviço, com os chamados autos de resistência, mas também fora dele, através de grupos de extermínio. Alguns agentes da polícia sabem que podem operar à margem da lei, o que levou o Sr. Philip Alston a dizer que
O sistema atual é um cheque em branco para as mortes praticadas por policiais. Ele ainda constatou a intencional má condução das investigações, uma atuação proposital da polícia para dificultar qualquer apuração dos fatos e acobertar os homicídios. Ele, inclusive, afirma ter visto provas contundentes sobre a adulteração dos locais das mortes. Como exemplo da omissão do Estado nas investigações, temos os crimes de maio de 2006 ocorridos em São Paulo, quando houve o confronto entre uma organização criminosa e as forças policiais. No período de uma semana, mais de 500 pessoas foram executadas, sendo que ao menos 124 pessoas foram mortas pela polícia, de acordo com estatísticas oficiais. E há fortes suspeitas que grupos de extermínio se aproveitaram da situação para causar pânico e executar pessoas nas periferias. A análise das mortes indica que, após os primeiros ataques praticados pela organização contra os agentes públicos, a maioria dos assassinatos foi cometida contra a população civil, especialmente em bairros periféricos, onde foi colocada em prática basicamente uma operação de extermínio. Em outras palavras, uma retaliação. Desses crimes, o único que foi solucionado comprovou a participação de dois policiais militares na execução de três jovens, no dia 17 de maio de 2006. Encerrando a minha fala, faço aqui três pedidos à comissão. Que a nova relatora do Brasil, a comissária Antônia Urrejola, em razão da posse de suas novas funções, venha ao Brasil apurar a letalidade e as violências praticadas pela polícia e por forças armadas na atividade de segurança pública. Que as denúncias apresentadas a essa comissão sobre os crimes de maio sejam analisadas. A primeira, sobre as mortes no Parque Bristol, na cidade de São Paulo, e a segunda, sobre as mortes na Baixada Santista. E o terceiro pedido, instamos essa ilustre comissão à criação de uma relatoria especial sobre letalidade e violência praticadas por forças de segurança. Bom dia, eu sou o Rodrigo Deodato, representante do Gabinete de Assessoria Jurídica às Organizações Populares, ONG de Direitos Humanos de Pernambuco, região nordeste do Brasil. Os casos de letalidade das polícias no Brasil costumeiramente detêm maior visibilidade quando ocorridos na região sudeste do país. Entretanto, em seu histórico, as regiões nordeste e norte sofrem com a atuação de agentes de Estado em grupos de extermínio e esquadrões da morte, seja no exercício da função ou não. Esse cenário tem se intensificado, sobretudo nos estados do Ceará, Alagoas e em Pernambuco. Em março de 2017, o jovem Edivaldo da Silva Alves foi assassinado por quatro policiais militares no município de Goiânia, em Pernambuco, sob o uso de armas menos letal, chamadas balas de borracha. Importa relatar que o jovem participava de uma manifestação pacífica junto com moradores de sua região, requisitando a atenção do Estado em relação à situação de insegurança e ausência de forças policiais realizando seu serviço na localidade. Naquele tempo, o GAJOP e o Movimento Nacional de Direitos Humanos denunciou o caso ao Conselho Nacional de Direitos Humanos, que pediu informações ao governo de Pernambuco. No atual momento, dois policiais militares envolvidos foram detidos por 30 dias em estabelecimento militar. O processo judicial ainda se encontra em trâmite e sem decisão prevista. A Corregedoria de Polícia, enquanto processo administrativo, requisitou a exoneração de um policial envolvido, mas tal exoneração ainda não foi assinada pelo governador Paulo Câmara do Estado de Pernambuco. Pernambuco contabilizou, no ano passado, 5.427 assassinatos, crimes cometidos tanto pela população, como também somados àqueles cometidos por agentes do Estado. 95% dos casos envolviam jovens negros, recorte que se reflete também nos mais de 29 mil presos apenas no estado de Pernambuco, fato que se replica em todo o território nacional. Em sendo o cenário de letalidade tão grave no Brasil, supõe-se que os ameaçados de morte, tanto jovens como adultos, deveriam ter acesso a programas de proteção a crianças e adolescentes ameaçados de morte e ao programa de proteção a testemunhas e familiares de vítimas ameaçados de morte. Todavia, tais políticas públicas estão em fase de desmantelamento por diminuição de recursos
e capacidades pelo impacto, dentre outros pontos, das medidas de austeridade levadas pelo Estado brasileiro, que poderiam ser analisadas pelo especialista independente da ONU sobre dívida externa se o Estado brasileiro não tivesse cancelado a sua entrada no país. Bom dia a todos. Eu sou Débora. Eu sou a fundadora e coordenadora do movimento Mães de Maio. Esse movimento foi criado em maio de 2006, após o meu filho ser assassinado e mais 600 jovens nas periferias e nas favelas da Grande São Paulo. A gente vem, ao longo desses 12 anos, clamando por justiça e não somos ouvidas, porque o próprio Ministério Público ele é o primeiro a criminalizar mães e os familiares quando cobra dessa instituição um controle externo e uma resposta por parte dessas mães. E eu quero dizer mais um berrante, quando o Ministério Público acha que mães e familiares que têm obrigação de fazer as próprias investigações, isso é inaceitável. Quando o Ministério Público criminaliza essas mães, quando o Ministério Público coloca essas mães no fundo de uma prisão para calar sua boca, quando o Ministério Público arquiva um inquérito que ele não virou processo de uma grávida de 9 meses que estava na véspera de ter bebê. Então, a gente está falando de uma instituição que ela não é pública, mas sim inimiga da população. E nós estamos clamando aqui. Os crimes de maio é um crime que ele acaba expandindo a violência para todo o país. Porque, quando a gente não tem o controle de uma polícia militarizada, a gente não tem jamais um controle da letalidade no país. E a gente só vai conseguir controlar a letalidade no país quando a gente desmilitarizar as duas polícias. A gente tem duas polícias, uma que não investiga e a outra que mata. Quando a gente vê o próprio desembargador do Estado de São Paulo falar que existe erro, e a gente pergunta qual é o erro, onde está a falha, que não tem investigações desses crimes de lesa humanidade, ele fala que está na base. Eu perguntei para ele se a base era a base familiar, por não levar testemunhas ocular dos causos. Ele fala que está na polícia civil. Então, quando tem uma polícia judiciária que ela não faz o seu papel de investigação, a gente está dando carta branca para matar. E quando a gente vê que a gente tem uma polícia que mata, a gente também tem uma polícia que encarcera, porque há um sistema de encarcerar pobres e negros, moradores de favela e de periferia. E está em curso uma guerra de combate ao tráfico de droga, que para nós, mães, não tem guerra nenhuma contra o combate ao tráfico de drogas, mas sim pessoas e tem cor, classe e sexo. E não podemos enxugar mais gelo. Nós temos que denunciar o país. Nosso país é um país maior violador dos direitos humanos, porque não existe pena de morte naquele país, e aquele país decreta a pena de morte na ponta do fuzil da caneta do doutor. E não podemos aceitar mais isso. Nós estamos clamando. Nós não somos mãe vitimada. Nós somos mães guerreiras que atravessam uma fronteira, mesmo doente, para camar pela essa comissão, que os crimes de maio têm que ser denunciados, porque os crimes de maio ele continua nos 365 dias do ano, com sepultamento de mães adquirindo câncer, porque elas verem a impunidade sendo selada por parte das autoridades maiores, principalmente das autoridades federais. Então, a gente temos que barrar essa metralhadora, e eu estou aqui para gritar como mães, fazendo o papel das 60 mil mães que são vitimadas todos os anos no Brasil. Então, a gente tem que discutir no Brasil, não é juventude negra vitimada
como eles fazem o plano da juventude, que não funciona para lugar nenhum. O plano da juventude viva é juventude viva agonizante, juventude viva sem perspectiva de nada, porque a gente vê a juventude que ela não tem perspectiva, não tem emprego, mas ela tem uma cela, ela tem um cemitério. E se essa paz que o país constrói é para nós, moradores de favela e de periferia, é dizer não à intervenção, porque vai ter vários crimes de maio continuado. A gente não aceita a intervenção, a gente não aceita jamais, porque são jovens os verdadeiros alvos, moradores de favela e de periferia, onde o Estado não alcança, ou onde o Estado dá as costas para nós, e a gente vê o Estado muito presente na violação. Não se trata pobreza na base do fuzil, não se trata pobreza atrás das grades, se trata pobreza com políticas sociais verdadeiramente, não maquiada. Não vamos enxugar gelo, jamais, porque as mães, elas tiraram a venda, as mães são investigadoras, as mães são denunciadoras, as mães, elas têm coragem de ver o cadáver dos filhos dela, entendeu? E das ossadas em cima de uma mesa, como eu vi do meu filho, para poder se retirar um projeto pela falha da perícia, que tem uma perícia que ela não é independente. A gente precisa da perícia no Brasil independente, fora da pasta da segurança pública, porque são médicos que estão muito doentes, muitos, porque a impunidade ela prevalece até na parte dos exames cadavéricos, como foi o caso do meu filho. Como pode um perito, ele dá um laudo dizendo que meu filho foi enterrado com um projétil, que é uma parte importante numa investigação de crime contra a vida, e depois de 6 anos, eles tiram enzumam o corpo do meu filho e colocam um esqueleto para mim ver o que restou do meu filho. Nós não parimos um filho para o Estado matar. Eu sou cidadã brasileira, pagadora dos meus impostos. Eu não posso admitir que eu vou pagar a bala, continuar pagando a bala que mata nossos filhos. Eu não posso admitir que o Estado que eu pago, entendeu, que ele vai pagar os agós dos meus filhos à base do meu salário. Eu exijo desse Estado um pedido de perdão. É o mínimo que a gente quer, um pedido de perdão, para poder a gente barrar também os enterros dessas mães que estão vitimadas de câncer, porque não tem um apoio. Não existe um apoio psicológico para essas mães. O Estado mata e mata nós também. Obrigada. Thank you very much for your presentations, members of civil society. I now invite the honorable state representatives of the honorable state of Brazil to make their presentation. Muito bom dia, excelentíssimos comissárias, comissários, secretaria executiva aqui presente, também saudar os representantes da sociedade civil aqui presentes, peticionários. Eu vou começar apresentando as pessoas que estão aqui deste lado. Meu nome é Fernando Sena, eu sou do Ministério das Relações Exteriores. Temos o secretário nacional de cidadania adjunto, Herbert Barros, Luciana Pérez, coordenadora-geral de acompanhamento dos Sistemas de Proteção Internacional de Direitos Humanos da Secretaria Nacional de Cidadania, colega Bruna Vieira, da Embaixada do Brasil aqui em Bogotá, e Daniel Leão, também do Ministério das Relações Exteriores. Nós construímos um texto que recebeu subsídios de várias áreas do Estado brasileiro, que eu passaria a tratar aqui. E nessa apresentação inicial, eu gostaria de tratar de dois aspectos para informar a comissão, que é um panorama, novamente, um panorama geral das políticas públicas em segurança pública no Brasil e a atuação do Ministério Público Brasileiro no controle externo da atividade policial. A política de segurança pública no Brasil é atribuição da Secretaria Nacional de Segurança Pública, a SENASP, que é órgão integrante da estrutura do Ministério Extraordinário da Segurança Pública.
Entre as funções específicas da Senasp, encontram-se o acompanhamento de políticas, programas e projetos de segurança pública, prevenção social e controle da violência e da criminalidade, articulação e integração dos órgãos de segurança pública, incluídas as organizações governamentais e não governamentais, e a promoção do ensino e da capacitação dos profissionais de segurança pública. A Senasp tem desenvolvido variadas ações para a promoção da segurança pública, com atenção a grupos sociais vulneráveis, como mulheres em situação de violência. Grande relevância dada à necessidade de capilarização das políticas de segurança pública por todo o território. Destaca-se, nesse contexto, o funcionamento de 26 gabinetes de gestão integrada estaduais, o qual reflete a importância atribuída pelos governos estaduais ao aperfeiçoamento dos mecanismos de governança em segurança pública. Esse gabinete de gestão integrada, estabelecido em 2014, é um fórum deliberativo e executivo composto por representantes do poder público e por representantes das diferentes forças com atuação na área de segurança pública, que opera por consenso e sem hierarquia. Esse gabinete, seja ele estadual, distrital, de fronteira ou municipal, tem como objetivo discutir, deliberar e executar as políticas públicas com vista à diminuição da criminalidade, à prevenção de violências, à manutenção da paz social e à promoção dos direitos humanos, do exercício da cidadania e das liberdades públicas. Isso feito a partir da integração sistêmica dos órgãos e instituições federais, estaduais e municipais atuantes na segurança pública, justiça criminal e sistema prisional existente nas suas áreas de atuação. No mesmo tempo da atuação dessa entidade da Senasp, né, junto aos entes federados, nós temos a diretoria da Força Nacional de Segurança Pública, a qual promove o atendimento prioritário às demandas emergenciais dos estados federados em operações conjuntas e em desenvolvimento de políticas de segurança do governo federal. É um programa de cooperação federativa, que realiza operações conjuntas de segurança pública, desenvolvendo atividades de capacitação e qualificação de profissionais de segurança pública nos efetivos cedidos pelos estados. Em contrapartida, realiza transferência de recursos para os estados conveniados. Então, em 2017, por exemplo, ano passado, a Força Nacional de Segurança Pública esteve no Rio de Janeiro, com 615 profissionais, e na Amazônia, né, na região amazônica, com efetivo de 448 profissionais. E, além da cooperação com os estados, também há questão que sobre a capacitação dos agentes de segurança pública, com enfoque no respeito aos direitos e garantias fundamentais. E como já foi mencionado em outra ocasião, foram realizadas, em 2017, atividades de ensino para os profissionais de segurança pública. Em sua atividade de condução de políticas para a segurança pública, né, preza-se pela articulação com diversos atores, representantes do poder público, da sociedade civil, e há inúmeros debates e discussões com representantes de outros ministérios, governos estaduais, municipais, especialistas de segurança pública, de forma a compreender os principais desafios acerca da segurança pública no país, né? E um assunto que é atual e que eu acho que mereceria informar é que, dessa discussão no ano passado, no momento atual, verificou-se a necessidade de institucionalizar a Política Nacional de Segurança Pública, e que foi apresentada à sociedade brasileira por meio de consulta pública, que se desenvolveu de 4 de dezembro de 2017 a 5 de janeiro de 2018. Foram recebidas 1.298 contribuições de pessoas físicas, jurídicas e de organizações não governamentais. Então, já há, no momento, uma minuta de documento na Presidência da República que sugere essa criação dessa PNASP, né, os seus princípios, diretrizes e objetivos, que a ideia é permitir o estabelecimento das condições adequadas para uma ação estatal integrada, harmônica, coordenada, estratégica, considerando os direitos humanos e as garantias fundamentais.
E a presente proposta tem como fundamento o princípio de que a segurança pública é dever do Estado, direito, responsabilidade de todos, e, nesse sentido, aprimorar a articulação entre os entes federativos é determinante para a execução adequada das políticas. E só também um aspecto interessante que foi citado, as opiniões do Philip Alston em 2009, lembrar também que, na ocasião, em junho de 2009, ele também, além das questões que ele levantou, né, dos desafios que existem, ele também relatou as evoluções positivas que ele havia considerado, como as iniciativas ao policiamento comunitário, em comunidades, no Rio de Janeiro, investigações realizadas, né, sobre acusações de homicídios cometidos por policiais, bem como as medidas também para melhorar a remuneração. E, bom, passando um segundo momento, a atuação do Ministério Público Brasileiro no controle externo da atividade policial. É importante dizer que a Constituição Federal preconiza em seu artigo 129, inciso 7º, que é função institucional do Ministério Público exercer o controle externo da atividade policial. E o Conselho Nacional do Ministério Público lançou o projeto O Ministério Público no Enfrentamento à Morte Decorrente de Intervenção Policial, considerando, inclusive, o que o próprio Philip Alston reconheceu sobre a necessidade de titulares da ação penal serem imediatamente comunicados a respeito do objeto da investigação policial, a fim de que possam, segundo disse o próprio Alston, prestar orientações no momento certo sobre quais provas precisam ser colhidas para lograr uma condenação. Fecha aspas. Delineou-se, para tanto, a necessidade de que membro do Ministério Público tenha imediato conhecimento da morte decorrente de intervenção policial, para garantir que a investigação logre êxito em registrar a verdade real por meio da preservação e da perícia do local dos fatos, e de uma necrópsia mais detalhada, com exame interno, documentação fotográfica e coleta dos vestígios, assim como por meio da possibilidade de assegurar que o inquérito policial contenha informações sobre os registros de comunicação e movimentação das viaturas, né, dos carros envolvidos na ocorrência. Mencionar também essa resolução 129 do Conselho Nacional do Ministério Público, de 2015, com regras mínimas de atuação no controle externo da investigação da morte decorrente de intervenção policial. Nessa resolução, por exemplo, as medidas são para garantir, por exemplo, que a autoridade policial compareça pessoalmente ao local dos fatos, tão logo seja comunicada da ocorrência, providenciando seu pronto isolamento, a requisição da respectiva perícia e o exame necroscópico, que seja realizada a perícia do local do suposto confronto, com ou sem presença física do cadáver, que no exame necroscópico seja obrigatória a realização de exame interno, documentação fotográfica e descrição minuciosa de todas as demais circunstâncias relevantes encontradas no cadáver. Que haja comunicação do fato pela autoridade policial ao Ministério Público em até 24 horas, isso é a resolução, né? Que seja instaurado inquérito policial específico, sem prejuízo de eventual prisão em flagrante. Que o inquérito policial contém informações sobre os registros de comunicação, imagens e movimentação das viaturas envolvidas na ocorrência. Em virtude do tempo, eu não vou citar, mas lembrar que que seja designado um órgão ou setor no âmbito do Ministério Público capaz de concentrar os dados relativos a tais ocorrências, né, um banco de dados, visando alimentar o sistema de registro de mortes decorrentes de intervenção policial criado pelo Conselho Nacional do Ministério Público, que é importante mencionar. E que haja uma denominação específica nos boletins de ocorrência policial para o registro de tais fatos. E que as armas de todos os agentes sejam apreendidas e submetidas à perícia específica. O Ministério Público, diante dessa norma, cabe ainda fomentar políticas públicas de prevenção à letalidade policial,
Recomenda-se também se atente à eventual ocorrência de fraude processual decorrente da remoção indevida do cadáver e de outras formas de inovação artificiosa do local do crime, entre outros elementos. E também diligencie no sentido de ouvir familiares da vítima e testemunhas, eventualmente não arrolado nos autos, e adote procedimentos investigativos próprios. Então, essas diversas políticas de segurança pública, as ações do Poder Executivo Federal, né, por meio da Senasp, têm o objetivo, né, de buscar continuar aprimorando o contexto geral de segurança em todas as unidades da Federação. E esse propósito passa, necessariamente, pelas ações de qualificação e capacitação das forças policiais, com vistas a que sua atuação se paute pelo respeito dos direitos humanos da população em geral. E, por sua vez, o Ministério Público Brasileiro exerce esse controle externo da atividade policial e tem, que busca, né, a dignidade da pessoa humana, sem qualquer forma de discriminação e observância dos, dessas regras, né, das relações internacionais e as obrigações internacionais em termos de direitos humanos. Ainda temos alguns minutos. Você gostaria de falar agora? Nós recebemos também umas informações sobre um dos pontos relevantes do requerimento, né, da audiência, na sessão Crimes de Maio de 2006 e a chacina do Patrice Bristol. Nós ouvimos os depoimentos aqui, e especificamente no que atinge a afirmação, há alguns esclarecimentos que nos foram passados para transmitir, primeiro, que restou instaurado um procedimento interno de comissão com o objetivo inicial de acompanhar a realização de audiência pública sobre as providências cabíveis relacionadas ao massacre de maio, né, como se chama, a respectiva atividade policial e a atuação do Ministério Público, tendo referido ao ato ocorrido em 7 de abril de 2015. O referido feito encontra-se sobrestado diante da apresentação pela Procuradoria-Geral da República do incidente de deslocamento de competência número 9 de São Paulo, autuado em 9 de maio de 2016, e que aguarda julgamento pelo Superior Tribunal de Justiça. Desse modo, a Comissão do Sistema Prisional, Controle Externo da Atividade Policial e Segurança Pública, órgão do Conselho Nacional do Ministério Público, poderá analisar no bojo do procedimento em questão a atuação ministerial voltada à resolução do episódio e eventual omissão ou falta funcional, que, caso identificada, será apurada em âmbito correcional e nos limites da competência constitucional do CNMP, né, do Conselho Nacional do Ministério Público. Muito obrigado. I now invite members of the Commission to make their interventions, and first invite Antonio Uriello. Thank you, Margaret. Bueno, muchas gracias a la sociedad civil y a los representantes del Estado por toda la información que aquí nos han proporcionado. Creo que esta audiencia es muy relevante, sobre todo por las noticias que nos llegan en las últimas semanas sobre los temas relacionados con denuncias de muertes extrajudiciales. En este contexto, cierto, de la información recibida, me preocupa mucho estas denuncias de ejecuciones extrajudiciales como una práctica sistemática en el país. Me parece fundamental esclarecer estas denuncias, investigar y sancionar a los responsables y, sobre todo, reparar a las víctimas. Me parece que es fundamental que el Estado no permita que la impunidad se naturalice en hechos como estos que hemos conocido en esta sesión. Y sobre todo me parece muy importante que los casos que hemos conocido, como los casos de crímenes de mayo, se logre, por favor, investigar y sancionar a los responsables y resarcir a las víctimas como corresponde. Creo que la situación es bastante grave y en ese sentido me permito formular algunas preguntas al Estado.
Quisiera que si pudiesen, por favor, si hay tiempo y si no, después por escrito, detallar sobre cuáles son los mecanismos de monitoreo y fiscalización y también para establecer la responsabilidad de los agentes policiales y, por qué no decirlo, también militares, cuando hay uso excesivo de la fuerza y respecto de otras denuncias de violaciones de derechos humanos, quisiera conocer los protocolos, quisiera también tener información sobre si existe un plan de seguridad pública o ciudadana a largo plazo desde una perspectiva de derechos humanos y si se está discutiendo o si existe, lo desconozco. Y en ese sentido, me gustaría saber cuál es el rol del Ministerio de Derechos Humanos en un plan de seguridad pública, si es que lo tiene, como también cuál es el rol de otros organismos, tanto estatales como federales, de protección de derechos humanos en los planes de seguridad pública. Por otro lado, quiero aprovechar como nueva relatora país y tomando en consideración que va a haber una visita in loco en noviembre, quisiera pedirle formalmente al Estado la posibilidad de que para poder preparar bien esa visita y poder conocer más el país, quisiera pedirle al Estado la posibilidad de que yo pueda hacer una visita de trabajo antes del mes de noviembre. Podríamos ver la fecha, obviamente, pero me gustaría poder visitar el país antes de noviembre para que podamos recoger en terreno la información y poder hacer una visita a país ya in loco que pueda cumplir con todas las expectativas de las partes. Muchas gracias. I now invite Commissioner Joel Hernandez to intervene. Gracias, gracias, Presidenta. Creo que mi colega, la comisionada Urrejola, ha hecho una ponencia muy completa con todas las preguntas que surgen alrededor de este tema. Yo no quisiera agregar una más, nos gustaría mucho escuchar al Estado respuestas a estas preguntas tan concretas, pero lo que sí quiero resaltar es el fenómeno que se está presentando en esta audiencia. Me parece alarmante los datos que se nos proporcionan. El hecho de que entre 2009 y 2016 casi 22 mil personas fueron asesinadas en Brasil por policía. Es realmente una cifra alarmante que muestra un problema estructural. El hecho de que la policía en el Estado de Sao Paulo haya sido responsable por más de 20% de las muertes registradas nos lleva a pensar en la necesidad de tomar políticas públicas que atiendan precisamente la actuación de la policía conforme a ciertos protocolos que incluyan un entrenamiento en materia de derechos humanos. Y solamente por hablar del fenómeno más evidente, que son las muertes, sin entrar ya en las causas socioeconómicas que están detrás de ello. Yo solamente quería resaltar esto, ojalá podamos recibir más información del Estado. Thank you. I would like to put certain questions to the state. And these are, firstly, could you let us have the total number of police officers who have been charged, tried, and convicted, and sentenced, and who have served their entire sentence in prison. From the period 2006 to 2017. And please do not include the 74 police officers who were convicted the fourth criminal chamber of the Court of Justice of Sao Paulo set their convictions aside. So they're out of the picture. But we would really like to have those numbers. And secondly, I met with the Mothers of May, and where I met Deborah, with a lot of mothers attended. It was an extremely painful hearing as a mother myself. And we, as
to join Commissioner Oyarola that we need to know what, in fact, the state has done in relation to this, specifically in relation to this, the mother's losses, and the fact that the loss of their children have been left in impunity. And Deborah asked for the state to apologize. Could the state kindly consider that act as well? An act of apology goes a long way to curing some ills. And it would indicate that the state understands and respects the fact that they have suffered greatly at the hands of police agents. I heard and recognize the fact that you have in place training for police officers in human rights. It would be interesting for us to see a copy of the contents of that training, because in because of the large numbers, for a country to lose so many lives from extra police killings, it is horrendous. It's unimaginable. Police are supposed to protect the citizens. Yes, they're supposed to arrest persons who commit crime and so on. They're supposed to try and create peace in a riot situation, but not lethally. Normally, it is only members of the army who are trained to kill, not police officers. Police officers are supposed to be peace officers, servants of the public and for the public. And these numbers are horrendous. And I wish somebody can explain to me and to the commission how this could happen. I don't remember if anybody mentioned the specific numbers of deaths in this way for last year and the beginning of this year. I don't know if you have the numbers for that, but it will also be interesting for us to have those numbers. And too many of your young are dying by the use of lethal weapons by the police against them. And we have testimony that lots of them who are killed clearly with an intent to kill the person who discharged their weapon because of the placement of the bullet wounds on their bodies. And secondly, could you explain to us the level of command when police officers go out into the public, and who is the ultimate responsible officer on any such patrol? Who has to keep check on their officers? So the level of command in that way. Deborah, I'm happy to see you, but not happy, if you don't understand what I mean. But thank you for coming here and giving us your story. And I thank the state as well. I now invite you, the civil society, to 3 minutes, 2 or 4? We'll give you 4 minutes and the state 4 minutes. Thank you. Vou tentar ser breve nas considerações. Agradeço ao Fernando pelas informações, mas, infelizmente, tudo que o senhor trouxe não é nada que a gente já não tenha visto na nossa atuação diária em relação ao controle externo da atividade policial. A despeito da criação dessa resolução pelo CNMP, a gente não pode cair no mito da regulamentação.
a Constituição Federal do Brasil já bastaria para delimitar bem como a polícia tem que agir, a Convenção Americana de Direitos Humanos também. Além disso, em que pese, de um lado, o CNMP edite essa resolução, do outro, na prática diária, ele a ignora. Existe, por exemplo, um procedimento administrativo correndo no CNMP sobre controle externo da atividade policial em protestos, porque em 2015 e 2016 a polícia foi muito violenta, existem inúmeras evidências disso, e a Procuradoria Federal dos Direitos do Cidadão começou a colher denúncias a respeito disso para depois dar os encaminhamentos devidos. O Ministério Público de São Paulo não gostou, entrou com uma representação contra a Procuradoria Federal dos Direitos do Cidadão, porque ela estava colhendo denúncias de violação de direitos humanos cometidos pela polícia. Nesse procedimento, a Conectas tentou entrar com a Amicus Curiae, o qual o relator indeferiu o nosso pedido por dizer que não se tratava de tema de direitos humanos. Em seguida, o Ministério Público de São Paulo pede urgência no julgamento desse procedimento, alegando se tratar de tema de direitos humanos. Então, se de um lado edita uma resolução visando qualificar o controle externo da atividade policial, de outro lado, na sua atividade diária, ele a ignora. E, por fim, a gente precisa fazer uma reflexão sobre a contradição que é o Ministério Público ser o responsável constitucional pelo controle externo da atividade policial. Ele depende da atividade de polícia para realizar o seu trabalho. Nos crimes de maio de 2006, após a morte de mais de 124 pessoas, dados oficiais da polícia, mais de 50 promotores fizeram uma carta parabenizando a atuação da polícia militar. É um pouco contraditório. Enfim, deixo aqui a reflexão. A gente, antes de vir de viagem, nós se deparamos com os dados da Baixada Santista que 83,3% de mortes praticadas por agentes do Estado. Então, a educação em direitos humanos ela tem que ter o controle da sociedade civil, a qual nós tentamos dialogar com os agentes do Estado, no Estado de São Paulo, e o que nós vimos foi os agentes tirar as armas, intimidando a gente, falando que os direitos humanos era a ponta do fuzil. Muito obrigada. Thank you very much. I now invite the representatives of the state to respond. Muito obrigado pelas perguntas e pelos comentários. Eu vou ser breve, porque eu vou dividir minha palavra aqui com os colegas do Ministério dos Direitos Humanos, mas primeiro para dizer que essas informações prestadas, né, como nós entendemos, foi importante para levar o conhecimento da Comissão Interamericana, que talvez, sobretudo essas questões mais atualizadas aqui sobre o novo programa, então nós achamos importantes informar, ainda que nós já sabamos disso, né, mas acho que é importante a comissão ter presente esse panorama global. Primeiro, saudar também a comissária Antônia Urrejola e dizer que nós vamos considerar com muito prazer, assim, né, imagino que deve ser formalizado o pedido, e vamos considerar com muita atenção e com muito carinho, né, esse pedido. Acho que seria muito importante, então vamos formalizar, nós vamos com certeza tratar de uma maneira muito célere. Sobre o tempo é curto, lembrar que algumas informações nós vamos ter de buscar, né, sobre os números aqui pedidos. Lembrar que, de acordo, também lembrar uma questão importante, que no caso da... que no Brasil a gestão dos órgãos de segurança pública, administração penitenciária, entre outras áreas, são constitucionalmente de responsabilidade de governos estaduais. Então, é algo que nós também trabalhamos, o governo federal, junto com os estados, para também obter esse tipo as informações pedidas. Né? Mas sobre a questão também, quer dizer, uma questão também, sobre lembrar também que, um pouco o que eu já tinha mencionado, quer dizer, acho que a Comissão do Sistema Prisional Controle Externo, o feito sobre a questão dos, né, do, do, do,
né, nós estamos vendo aqui sobre a questão do massacre de maio, né, como eu já disse, ela está, no momento, há uma comissão do sistema prisional do controle externo de atividade policial e segurança pública, do Conselho Nacional do Ministério Público, analisando no bojo do procedimento, no âmbito do Superior Tribunal de Justiça, a atuação ministerial voltada à resolução do episódio e eventual omissão ou falta funcional, que, caso identificado, será apurada no âmbito correcional, né, de acordo com a competência do Conselho Nacional. Dois comentários a propósito do questionamento feito pelo Ministério dos Direitos, ao Ministério dos Direitos Humanos e sobre os programas de proteção. O Ministério dos Direitos Humanos, senhora comissária, sim, foi chamado a participar da elaboração do plano. Nossas propostas apresentadas se referiam, sim, também à capacitação de policiais, à inclusão das perspectivas de direitos humanos e, inclusive, de atendimentos a grupos e públicos específicos na capacitação dos policiais, também a realização de cursos de mediação e pacificação social, buscando formar agentes de segurança sob essa perspectiva, e também na possibilidade de atuação articulada de órgãos de direitos humanos nas localidades onde o plano seria implementado com prioridade. Ainda gostaria de destacar, no tempo que resta, informação sobre os programas de proteção, para ressaltar que, de fato, houve uma baixa nos volumes orçamentários disponibilizados para os programas até 2016, entre 2015 e 2016, o que já foi retomado e recomposto a título de exemplo. Em 2015, o orçamento do Programa de Proteção a Defensores de Direitos Humanos era de 4 milhões e 800, valor que foi integralmente executado no âmbito federal. Em 2018, a previsão é de 6 milhões e 788, dos quais 4 milhões e 500 já se encontram empenhados. Em relação aos programas de proteção a crianças e adolescentes, o número de 2015 era de 13 milhões, ele desceu para 7.700 e agora em 18 o valor disponibilizado é de 14 milhões e 500. A mesma lógica se aplica ao programa de proteção a testemunhas, que no ano passado fechamos com um orçamento na casa de 11 milhões de reais, e esse ano tem a disponibilidade de 15 milhões, os valores que já seguem para empenho para aplicação. É isso. Thank you very much. Must, as usual, time presses on us, so I must just thank you all for giving us information here today. And I do ask again that you please submit to us additional information that you can to assist us, especially country rapporteur and myself and the rest of the commission, because I'm particularly interested in Brazil as the rapporteur of Afro-descendant rights, as Brazil has the largest population of black persons outside of Africa. So we look forward to receiving further information from you. Thank you all, and thank you to the audience, and thank you to the interpreters. This hearing is at an end. And thank you to my fellow commissioners. And the secretariat.